Vamos forrosear, minha gente. Hoje com ele, um sergipano que iniciou a carreira solo na música em 2008, já conta com 4 CDs lançados. Seu mais novo projeto será o lançamento do EP intitulado Minha Tradição, composto por 5 músicas autorais. E é por isso que ele está direto do Pátio Cultural da TV Atalaia com Rogerinho. Joba mesmo, Jaqueline Cruz, olha só, ao vivo. Direto do Pátio Junino Cultural da TV Atalaia. Ó, o Joba e o Forró Rala Coxa. Gente, ó, nesse clima maravilhoso, eles vão cantar e já já eu converso com eles, tá? Porque São João é época de forró. Mas o salão tá bem lotado. Tá com luz de candeeiro. O sanfoneiro já tá bebo. Cheirinho de mulher, então tá bom pra se dançar. Mas o salão tá bem lotado. Tá com luz de candeeiro. Dança, Rogério. É Deus pra cá e Deus pra lá. Tá com cheirinho de mulher, então mais uma, vai. Mas o salão tá bem lotado. Tá com luz de candeeiro. O triangueiro já tá bebo. Joga pra cima e vem pro Joba Rala Coxa, vem! E viva São João! Ai, meu Deus do céu! Olha! Gostou da minha parceira do forró, Jaqueline, essa linda palmeira? Ai, gente, gostei. Você Dança jura? muito a palmeira. Você jura que eu vou ficar sozinho no Dia dos Namorados, né? Olha a palmeira Dança que eu arranjei muito, pra dança forrosear. muito. Nossa, tem que ser você, viu? E olha só, já no clima mesmo dos festejos juninos, né? Dá pra gente curtir. Esse ano, vocês vão poder curtir com a gente no Arraiado Você em Dia, porque vai ser o forró dentro de casa, né, Rogerinho? Isso mesmo, né? Respeitando, infelizmente, né? Esse momento, infelizmente que eu falo no significado que a gente se sente um pouco triste, mas a gente tem que respeitar esse momento ainda de pandemia, fazer o nosso São João virtual, para que um dia tudo passe e a gente possa ter os arraiás espalhados nos 4 cantos do Brasil. Bom, gente, deixa eu dar boa tarde aqui a essa maravilha, a esses maravilhosos artistas, né? Joba. Tudo bem, Joba? Érica, no Triângulo, tudo bem? Boa tarde, gente, tudo bem? Cheiro no coração de cada um de vocês que estão nos assistindo. E o Massinho aqui, Jaqueline, ó. Na zabumba! Eita! Ô, Jaque, ó, eles são talentosos, né? Joba, conta aí um pouquinho, vá, do Joba Rala Coxa. Já tem 4 CDs gravados, né? Isso mesmo, 4 CD gravados. Vou lançar agora meu EP dia 11, Certo. com 5 músicas autorais. Inclusive essa que eu acabei de cantar agora, o Tatatá, vai estar no EP. Inclusive eu já lancei o mês passado, adiantei logo, lancei o clipe dela. Ela já está lá no meu canal no YouTube, Joba Rala Coxa. Certo. E a gente tá seguindo nessa levada há 12 anos. Eu tô indo para 13 anos de carreira agora. Sanfona, voz e muito forró pro povo. O São João de vocês, ano passado, já foi um São João virtual, né? Esse ano também. Tem algum projeto de live para esse ano? Ano passado a gente iniciou uma live, inclusive aqui no programa foi através de live que a gente deu entrevista. Tem a live que a gente vai fazer agora, no mês de junho, uma live especial para todo o estado de Sergipe, mas especialmente para o pessoal lá de São Cristóvão, que é através da Lei de Blanc, São Cristóvão. Vai ser agora entre o São João e São Pedro, certo, que a gente vai fazer. E a gente vem fazendo uma série de gravações aí, o Encontro Nordestino de Cultura e outros eventos aqui no estado de Sergipe. Que maravilha. Tudo isso, né, gente? Pra gente se divertir no São João em casa, vamos fazer a nossa mesa com milho, pamonha, canjica, licor, ouvir e assistir a live do Joba. E o que é que o Joba vai cantar nessa live? Canta agora pra gente em primeira mão. Vou fazer agora a música que chama Minha Tradição, Minha que é o nome do EP. Uma música tem tudo a ver com São João e vocês, a partir do dia 11, vai pegar de primeira mão, que ela vai vir com tudo aí. Minha Tradição, vamos lá. Não cantem enquanto eu danço com a minha palmeira. É mais ou menos assim, Tem moça bonita dançando no salão, criança animada brincando nas calçadas, vovô e vovó rezando a novena, papai e mamãe de cavalo na fazenda. O memilho assado, munguzaia, ribacão, canjica, queijada, amendoim não falta não. Pamonha, cocada, licor de mangaba e pra esquentar a
maravilha! É o clima junino invadindo o pátio da TV Atalaia, Jaqueline Cruz, com a Érica no triângulo, o Joba aqui, ó, cantando e tocando sanfona, e o Marcinho na zabumba, né? O Marcinho hoje que veio no lugar do pendrive, né? Me conta essa história aí. O pessoal da técnica tava esperando o pendrive, achando que era pendrive, né? Pra colocar. Como playback, né? Sei lá, de repente. E aí chega pendrive. Exatamente. O pendrive hoje ele não pôde vir, aí o Marcinho veio substituir. Acho que o pendrive ficou aí conectado em algum lugar, viu? Aí não conseguiram tirar o pendrive, não foi, Joba? Olha. Ah, é? Ô, Jaqueline, quer que ele conte a história do pendrive? Conte aí, que história é essa? Que história é essa, Joba, do pendrive? A Érica que sabe mais aqui. Então conta, Érica. Eu que sei, é uma dupla que tem aí, gente. É pendrive e notebook. Eles andavam juntos. Ah, tudo a ver. Pendrive, notebook, grande sucesso do São João do ano que vem, viu, Jaque? Olha aí. Aí desconectaram, então. Separamos aí a dupla. Olha que bacana. E é isso, né? O clima tá bacana demais e a gente vai voltar pra lá, porque gosto de um forrozinho gostosinho de bom, né? Isso mesmo, Jaque. O clima aqui de forró tá excepcional com Joba Ralacoxa. Joba, como é que a gente encontra você ou vocês nas redes sociais? Muito fácil, no Instagram é @Joba Ralacoxa Oficial. Minha triangueira aqui, cantora também, @Érica Barbosa, né? Isso, é triangulista, viu? Tem o Márcio aqui, Batera M Beltal, nas redes sociais. E lá no meu canal no YouTube, Joba Ralacoxa. Olha, a gente do Você em Dia, nós gostaríamos de agradecer a vocês pelo carinho da visita, venham sempre. Olha, Jaqueline, a Érica vai lançar um disco, um álbum chamado Sergipaníssima, que ela só vai cantar clássicos do forró sergipano e já prometeu que vem lançar aqui no programa, tá? Olha aí que maravilha, viu? Fico feliz demais. E aproveitando, deixando o alerta para vocês de casa, já coloquei a minha máscara, porque agora vou dar continuidade ao trabalho aqui, só que nos bastidores, né? E chamo atenção para todos vocês, usem máscara, deixem os cuidados aí sempre, né, mantidos, usando álcool em gel, lavando as mãos e evitando aglomerações. É isso mesmo. Quero agradecer, Érica, feliz demais com essa novidade, viu? Espaço aqui reservado para vocês. Obrigada, Joba e Forró Ralacoxa aí. Obrigado a você. Rogerinho, vamos encerrar com música, né? Daqui a pouco tem câmera em ação, viu? Viu, Jaque? Um abraço, Joba Ralacoxa e toda essa turma. Vamos encerrar com música. Tchau, tchau, você de casa. Vamos, gente, dia 11, EP, Minha Tradição. Simbora! Tem moça bonita dançando no salão, criança animada brincando nas calçadas, vovô e vovó rezando a novena, papai e mamãe de cavalo na fazenda, comer milho assado, mucuzá e ribacão, canjica, queijada, amendoim não falta não, pamonha, cocada, licor de mangaba e pra esquentar a noite um gole de cachaça, tem barco de fogo, busca-pé e pistolão, quadrilha junina, caceteira e rojão, na pega do macho tem muita animação, venha, venha, venha que é viva São João, é tradição do meu São João, brinca, vou dançar forró, pula fogueira na raia, é tradição do meu São João, brinca, dançando forró juntinho no arraia, é tradição do meu São João, brinca, vou dançar forró, pula fogueira na raia, é tradição do meu São João, brinca, dançando forró juntinho no arraia. Vem com o Joba, TV Atalaia, você em dia, vamos lá! Tem moça bonita dançando no salão, criança animada brincando nas calçadas, vovô e vovó rezando uma novena, papai e mamãe de cavalo na fazenda.